Maluksira, oknum veteranus, no profesor, o autoridad local, o ilegalmente, hakatli frontera entre Timor-Leste o Indonesia, o di basa asintu, arte marciais, iha, atambua, Indonesia. Atu hatene informasi klaru, ita akompanyamu tu. Quinta-feira, né, oknum veterano, professor Nosef Aldeia, parte da Autoridade de Imigração Atambua, deporta fila mais Timor-Leste Hamuto Kossira Maluk Selo. Comandante UPF, Superintendente Euclides Belo Haktuir, envolvimento autoridade local, veterano, no professor e grupo arte marciais, né, ato identifica los depois ba ia serviço investigação criminal ne Liman foi em Bele Hatene, mas be UPF nyaknar mak assegura sira to ia karantina. Bom, comando PNDL, Liliusi, Unidade de Patrulhamento da Fronteira, Serviço Coordenado, Autoridade de Serviço Lina Fronteira, especialmente Centro Integrado Motain, o Serviço Moto. Hoje, oficialmente, o nação vizinho, Liliusi Imigração, o Dandim, Caporres, o Entidade de Serviço oficialmente, Sira. A captura tenía Ali Sira, Sira Timoroan, o total 352 pessoas. Nebe atravessa ilegalmente va Indonesia o detuir graduação va grupo arte marciais. Entrega mai Timor-Leste, Liu Imigração, UPF, PNTL, garante segurança. Depois a mi halo garante segurança. Cumpre regras no procedimento protocolo nem bem maca estabelecido da ONU, perante o cumprimento da lei, há muito com entidade de serviço que se Timor-Leste tinha e a mota aí e liliu parte imigração, halona identificação, verifica se a identidade de roto, ou se 352 né e a missa parte UPE o serviço integrado se entrega para sala situação centro integrado central né para depois transporta badili ou de batau e quarentena nebe sala situação determinada ou se parte PNTL parte UPF garante segurança ali na fronteira UPF nina canar anexamos o garek a mesma calaina e garis car bandeira e calaina que se irá comete criminal qualquer tipo de crime sério né, e é serviço de investigação criminal, ia, para belar o processo. E não temos o funcionário. Funcionário não envolva, dá o soto, se é parte de imigração, se encaminha para parte de serviço de investigação criminal, já foi, se dá o seu número meu hotel, né, cumpre a quarentena. Durante o período de mesma cá, e tem a protocolo de saúde determina 14 dias. Segundo comandante, Comando Centro de Gestão de Crise, Superintendente Marcos Siqueira Hateten, Sireneknar, atulori de cidadão atustolo Limanulu Resin Ruane, ba cumpri quarentena no Boatselo que entrega ba serviço de investigação criminal, depois de quarentena remata. Bem, a Sireneknar itania italori de Badili, a Hamuto ilegal hoje está fotando na Lima, então 357. Italo ribe hotu bari dili. 300 italo ne ne so sira ne bema ka ia responsabilidad va hotel sene. Karantina sira mo sane san karantina nos bai bai. Ita respeita no vasi direito ane se ma criatura, ita respeita, ita ia neva. Mas o que é importante, mas sira tende a cumpri sira ma saudi sira haruka. Segurança com certeza ne la vela justi par sira hal per sene a cara. Ma kan se vai na colia no vasira den sira tende a cumpri hotu no. Ita pote ro nomos goi sira toto aquilo re sira pronto para to coopera. Ita ia durante 14 dias a la quarantina.
Funcionário de educação no dar professor escola primária Ida e aposto Bobonaro, suco Odel, Ronaran inicial AP, no veterano Susilois município Liquiçá, inicial BG, no CFL Dia Ida e suco Ayasa Bobonaro, inicial DV. Daudau no Sira na Intolo Ramuto com Yamaluk Seluk e a ona quarantina na mesma governo prepara e ativar município Liquiçá. João da Costa, Ba Notícia Criminal.